reality. You're my sunshine, you're my best times, you're my anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you and I'd say I do for the rest of my life. With all daqui até aquela porta serão os primeiros passos de vocês como casados. E com o mesmo amor, com a mesma decisão, com a mesma certeza que vocês estão começando essa caminhada, eu quero que quando vocês estiverem lá na frente, bem velhinhos, um ao lado do outro, vocês lembrem e que vocês possam dizer que o sentimento e a decisão é exatamente o mesmo.